Obrigada, Ana. Genial. Acho que todos nós ficamos muito felizes como profissionais da saúde de ver esses resultados. E a gente, isso mostra também que a gente tem que parar de reclamar. Ah, o blogueiro está aí, a rede está aí, é um absurdo. Hoje em dia você tem acesso a qualquer tipo de informação. O público vai naturalmente achar a gente, né? Se a gente comunicar de maneira clara, objetiva e correta. Então, esse é o exemplo de que a gente, às vezes, consegue fazer mais espalhando uma boa mensagem do que tentando fugir de uma coisa que já é realidade. As redes estão aí, a gente não vai voltar para trás. Agora eu vou chamar a Gabriela para apresentar. Eu acho que ela vai, o que ela vai apresentar vai complementar muito bem o que foi discutido até agora nas mesas anteriores, né, Gabriela? Fico mais à vontade. Queria agradecer o convite, doutor Mauro. Enfim, um prazer compor essa mesa. Enfim, difícil a missão de falar depois de uma manhã tão produtiva e agora da fala da doutora Ana, mas eu vou falar um pouco do porquê comunicar, e aí vai de encontro ao que a gente estava falando nas mesas anteriores, e até me fez pensar, a partir da sua pergunta, né, por que nós psicólogos, eu sou psicóloga, sou psicanalista, por que nós psicólogos não ocupamos tantos espaços? E eu acho que você está correta na sua percepção. Então, eu queria primeiro fazer uma pergunta. Quem aqui acha que sabe amarrar o sapato? Todos vocês sabem amarrar sapato? É? Quando vocês põem um tênis de manhã, vocês saem caminhando, ninguém tropeça, todo mundo anda. É? Então, vamos ver um vídeo, por favor. Savvy, worldly, and innovative people in the world, and I think that's true. Talvez se abrir pelo quiser dar uma pausa para ele carregar, porque não está com volume. A gente pode acompanhar a legenda, mas ele está aqui contando da experiência de comprar um sapato, uma experiência que qualquer um de nós tem, né? E, de repente, se deparar com o ponto de que talvez ele amarre incorretamente o cadarço. Ele vai falando que isso parece ridículo, e parece ridículo para cada um de nós também, né? Sempre achamos que sabemos amarrar sapatos. Mas ele vai demonstrar como existe uma forma um pouco mais eficiente de amarrá-los. E aí ele descobre que há 40 anos amarra, 50 anos, amarra de forma errada o sapato. E ele achava que ele dominava essa habilidade. Ó, a demonstração é essa. Esse é o jeito que todos nós amarramos sapatos. Por favor, se alguém não amarrar dessa forma, me avise. Segundo ele, esse é um nó fraco. Olha. E o laço não fica esteticamente belo. Agora, se a gente começar pelo lado oposto, o nó fica belo e forte. E ele vai desamarrar com menos frequência. E ele ainda é bonito, vocês estão vendo. Ele vai demonstrar mais uma vez para vocês poderem tentar fazer em casa depois. Viram só?
Quem amarra, acho que pode parar, quem amarra o sapato dessa segunda forma, como ele mostra? Mas você nunca comunicou isso. Comunicou? Tá aí. Pode passar, por favor. Onde está o... Bom, então o que a gente observa rapidamente com esse vídeo? Que comunicar o saber facilita a vida dos outros, né? Tinha uma pessoa aqui na plateia que sabia amarrar o sapato, e as duas não comunicaram o saber. Né? Temos aí um defeito grave. Se o saber não for difundido, ele não tem valor. Ele tem valor para você. Né? Então, vocês estavam andando muito bem, obrigada. Todo mundo tendo que amarrar o sapato diversas vezes ao longo do dia. Então, uma outra coisa que acho que todos levantaram hoje, né? uma coisa bem importante, a Ana acabou de falar também, que é a especificidade do saber versus o compartilhamento da informação. Então, o saber está cada vez mais específico. As informações elas são compartilhadas, mas elas precisam ter a fonte certa e serem comunicadas de uma maneira tal que ela possa ser fidedigna. Então, o que a gente percebe é que a internet democratizou a informação. Né? Acho que a doutora Ana traz aí uma experiência super interessante de como ser acessado por um público geral. Mas a gente sabe também, a gente viu no período da manhã, muita coisa rola na internet, e não só na internet, enfim, na mídia, não só na mídia. Hoje a gente tem a comunicação direta, a gente nem dá mais para responsabilizar a mídia como antigamente se fazia, né? Mas virou uma terra de ninguém também. Então, quem regulamenta isso? A gente estava com os conselhos de ética aí. Como é que a gente faz esse balizamento da informação? Então, me parece que o ponto é que a gente possa construir um leitor crítico. Então, como que a gente transforma uma população em uma população crítica quando frente ao conhecimento? Não é? Porque, obviamente, não vai dar nem para os conselhos de ética ficarem o dia inteiro mapeando as informações. E a internet ela é livre, ela é um espaço para todos. Mas queria só trazer para vocês aqui um raciocínio breve. É um exemplo. Tá? A gente nunca se falou tanto em alimentação. Olhem só, se vocês derem uma olhada, a quantidade de chefes e programas de TV que falam sobre culinária. Hoje, a Gabriela Capim, de manhã, estava falando... Só na GNT, quantos programas sobre culinária existem? É uma infinidade. No Netflix, então, quem acessa a quantidade de documentários sobre comida, de filmes, de... Enfim, tem o que a gente quiser. Tem uns mais legais, outros menos, mas, enfim, nunca se falou tanto e tanto e tanto sobre comida. E aí, o que se pede principalmente das mulheres? Que elas sejam... magras. A Dayana Garbim hoje falou disso, né, um pouco. Como é que a gente... Então, vai pedindo que as mulheres sejam cada vez mais magras, a um ponto de estarem doentes. Né? E o que a gente produz com isso, muitas vezes, são transtornos de imagem e transtornos alimentares. Por que eu estou trazendo isso? Porque eu acho que é um elemento bem importante de uma informação que é muito dada, massificada, né? Massificada, e que a gente não tem crítica ao ler, porque nunca se ofereceu tanta comida e se pediu corpos tão magros. Bom, mas o que cabe a nós, profissionais da saúde, então? A gente tem que integrar a informação, porque ela, a informação tem para todos os gostos, então cabe a nós integrar essa informação. Temos que transmiti-la com propriedade. Óbvio, né? Cada um dentro da sua área. Encontrar os meios de comunicação que possam informar corretamente. A doutora Ana contou aí de uma experiência que ela tem um canal direto,
né? O que é bem interessante. Mas também a gente pode contar com os jornalistas, né? Essa mediação ela é fundamental e muito importante. E a gente tem a experiência de falar com jornalistas e ser enriquecedor para ambos os lados. Agora, também não dá para a gente falar academicamente querer que o outro que está do outro lado faça essa tradução completa. Né? Não adianta eu falar em francês e querer que o cara publique em chinês. Eu vou ter que fazer uma tradução aí. Agora, tem a especificidade de cada área. Eu acho que isso é um elemento também importante, porque as discussões hoje e os mal-estares que vimos, de alguma forma, circulam meio por aí. Bom, o que cabe a cada área? Dentro da saúde, o que cabe, então, ao jornalista, o que cabe ao nutricionista, o que cabe ao médico, o que cabe a cada área? Eu vou falar, como psicanalista, o que cabe à minha área, mas vocês vão ver que tem algo bastante comum a tudo que aconteceu hoje aqui. Bom, esse é um carro fofo, né? Eu acho esse carro uma graça. Eu tenho uma filha de 2 anos e minha irmã mora fora. Ela mora nos Estados Unidos. E minha filha, toda vez que vai visitar os primos, começa a me perguntar aqui em São Paulo já, se quando ela chegar em Miami, ela vai poder brincar no carro rosa da prima. Essa não é nem minha sobrinha, nem minha filha. Só uma imagem ilustrativa. Mas esse é o carro, é verdade. E a gente foi para Miami e minha filha chegou em êxtase na casa da minha irmã e começou a falar para minha sobrinha, que é 1 ano mais velha que ela, tem 3 anos. Vamos brincar no carrinho rosa. Vamos brincar no carrinho rosa. Vamos brincar no carrinho rosa. E aí a minha filha entrou no carrinho rosa e começou a falar para a minha sobrinha assim: você põe gasolina. E minha sobrinha, parada. E ela: você põe a gasolina. Eu sou a motorista, você põe a gasolina. E minha sobrinha não se mexia. Ela é americana. E eu comecei a olhar aquela cena e pensar, bom, de fato, para a gente se comunicar, a gente vai precisar lembrar que, no Brasil, quando a gente para o carro num posto de gasolina, quem abastece é o frentista. Né? Minha filha estava falando disso para a prima dela. Mas minha sobrinha entende que o posto de gasolina, quem abastece é o próprio motorista. Não fazia sentido a frase que ela estava dizendo. Era uma... Ou seja, eu estou querendo dizer para vocês que não adianta a gente comunicar partindo do pressuposto que o outro entende o que estamos falando sem que a gente visite ele e, de fato, tire nossos sapatos ao entrar na casa dele, né? Ou seja, possa entender de onde ele fala, qual é a posição dele. Então, essa brincadeira nunca aconteceu. A minha filha ficou absolutamente frustrada porque a prima dela não entendeu a brincadeira que ela estava propondo. Então, a gente percebe que não tem uma forma única de conceber o mundo. Né? Essa brincadeira infantil tão banal, ela é muito clara com isso. Reconhecer as diferenças e a singularidade da experiência de cada um é fundamental. A história mais a cultura é igual à especificidade do sujeito. Né? A gente está falando, as discussões rolaram pelos profissionais de diferentes áreas, mas isso também é no âmbito da subjetividade. A gente não tem uma fórmula única para dizer, bom, ser uma boa mãe é 2 pontos, hashtag, né? Como está todo mundo brincando, ser legal, sei lá. Não tem um tamanho único. Então, quando eu vou comunicar, e esse é um dos problemas da psicologia, é que eu não tenho um formato único para dizer, bom, o jeito certo de ser é. Não existe tal coisa. Existe, sim, um monte de produções de conhecimento, de especificidade da área que precisa ser conversado. Mas também sabemos, né, que o saber tem que ser, ele deve ser aliado no combate às doenças, que só no Brasil cerca de 10 milhões de pessoas sofrem de depressão. Esse dado a gente pode também pensar de que tipo de depressão estamos falando, enfim. Mas acontece que tem aí um gap entre a informação que as pessoas têm e aquilo que não é dito. Porque é muito fácil a gente passar conteúdos práticos,
né? Eu posso dizer, amamente até os 6 meses. Mas como é que eu vou falar com uma mãe que ela está sofrendo frente a um bebê que nasceu? Esse é um tema bastante delicado, mas está cheio de mães que sofrem, ao invés de terem... eu já vou encerrar. Ao invés de estarem só plenas, né? E que o saber enclausurado dentro das muralhas não beneficia a população. Não adianta nada a gente ficar produzindo cada vez mais conhecimento, cada vez mais saber, se ele não puder ser transmitido e se a gente não puder entender com quem a gente fala. Porque se formos todos brincarmos de igual minha filha, né, sem saber aonde ela estava e que tipo de proposta ela estava dando, a gente não tem nenhuma comunicação possível. Obrigada.